pessoal, tudo bem? Patrícia Ângelo aqui. E hoje eu tô aqui para falar para vocês quatro dicas que você precisa aplicar aí no seu negócio para você construir uma audiência fiel, bom? Então, antes de começar a te dar as dicas, eu quero te pedir, se você ainda não é inscrito no meu canal, clica aqui embaixo no inscrever-se, tá? E se você gostar desse vídeo, assista esse vídeo até o final. Se você gostar, clica no gostei pra mim, tá bom? E se você estiver me vendo pelo Facebook, aproveita e já curte a minha página aí. Fica por dentro de todas as novidades, tá bom? Então, vamos lá. Dica número 1 pra você construir uma audiência fiel. Eu sempre prezo aqui, quem me acompanha já sabe que eu sempre prezo entregar conteúdo de qualidade. E essa é a dica número 1, tá bom? Quando você entrega qualidade para as pessoas veem que você está interessada em ajudá-las, tá? Com conteúdo de qualidade, você acaba ajudando as pessoas a solucionar alguns problemas que elas devem ter aí durante o processo do começo do negócio online delas, ou de, seja de qual nicho que você tiver trabalhando, tá? Quando você entrega um conteúdo de qualidade, você sempre tem que pensar assim: eu vou entregar o conteúdo X, que é para ajudar a resolver a dor do meu público X, tá bom? Da minha audiência X, tá ok? Então, entregar o conteúdo de qualidade é a dica número 1 e é uma dica fundamental para você construir uma audiência fiel a você, tá ok? A dica número 2 é se relacionar com as pessoas, tá? As pessoas comentam na sua fanpage, comentam nos seus vídeos, se relacionem, respondam os comentários, nem que seja para você agradecer. Mesmo que as pessoas estejam comentando, ah, bacana o seu vídeo, gostei. Vai lá e responde, muito obrigado. Se relacione com as pessoas, tá? Na sua lista de e-mail, procura postar conteúdos na lista, se relacionando como se você estivesse falando com um amigo seu, com uma pessoa que convive com você no seu dia a dia, tá ok? Então essa é uma chave muito importante para você construir uma audiência fiel, porque as pessoas vão ver que você está se preocupando com elas, que você está se preocupando ali em dar atenção para elas, tá bom? Isso é o relacionamento. A dica número 3 é que você não compre inscritos, não troque inscritos no seu canal do YouTube e não troque likes na sua fanpage, tá? Você fazendo isso, você não vai estar construindo uma audiência fiel, porque você vai estar só trocando curtidas. Então, no momento que você começar a postar conteúdos relacionados ao seu nicho, aquilo ali não vai gerar o menor interesse nas pessoas que curtiram a sua página ou que se inscreveram no seu canal. Ao passo que quando você postar um conteúdo de vendas ou um vídeo de vendas no seu canal do YouTube, você não vai conseguir fazer nenhuma venda, porque as pessoas que se inscreveram no seu canal não são pessoas interessadas naquele assunto. Elas apenas se inscreveram pela troca de inscritos. E na fanpage é a mesma coisa. Se você ficar trocando curtidas na fanpage, o público que vai te seguir na fanpage não vai ser o público que é o seu avatar. Tá? Eu não sei se você já ouviu falar isso, mas você tem que construir o seu avatar, tá? Para trabalhar, seja no que for, como produtor, como afiliado, se você tem uma loja de roupas online, seja lá qual for o negócio que você tem online, você tem que ter o seu avatar, que são as pessoas que vão estar interessadas no seu produto. Você tem que ter construído esse avatar, tá bom? Então, todo o conteúdo que você postar, você tem que estar direcionando ele para essas pessoas. Então, se você trocou like, trocou inscritos, ninguém vai se interessar por nada que você postar ali e isso não vai te gerar um lucro, não vai te gerar vendas, porque a sua audiência vai ser desinteressada, ok? Então, a quarta e última dica, e muito importante, gente, é muito importante isso mesmo, se você trabalha como afiliado ou como produtor, ou seja o que for, tem loja online, é bem legal você não mentir para as pessoas sobre o produto que você está oferecendo para elas, tá? Seja um produto digital, seja um produto físico, não minta, tá bom? As pessoas sabem quando a gente está mentindo para elas, tá? Não é que nem antes, que quando a pessoa entrava na internet, todo o conteúdo que ela lia na internet, ela acreditava naquilo e seguia fielmente aquela pessoa, tá? Hoje em dia não, as pessoas estão mais em alerta. Elas sabem quando você está querendo só vender
E elas sabem quando você está oferecendo qualidade, quando você está oferecendo algo que realmente vai solucionar o problema delas. Então, não minta para as pessoas, tá? Se você for fiel à sua audiência, com certeza a sua audiência também vai ser fiel a você, tá bom? Porque você mentindo, você entrega ali um conteúdo, você oferece um produto e fala que aquele produto é X, que aquele produto é muito bom, que aquele produto vai sanar todos os problemas da pessoa, que nem aqueles produtos que a gente vê ali de fique rico da noite pro dia ou ganhe dinheiro online dormindo. Gente, isso não existe. Isso não existe. Para tudo que você quer na sua vida, você quer ter um negócio, você quer comprar um carro zero, você quer... Para tudo, você tem que trabalhar para isso, tá? Não existe lucro sem trabalho, não existe ganhar dinheiro. Você tem que conquistar o dinheiro com o seu esforço. Não importa se você está trabalhando sentado na frente do computador, não importa se você está indo para o seu trabalho, tá? Não importa se você está construindo a sua empresa, não importa se você tem uma loja, não importa se você tem... Seja lá o que for, é necessário trabalhar, tá? Não acredite. E você que está começando agora como afiliado, você está me assistindo aqui, não acredite nessas promessas milagrosas, tá? É um processo que precisa ser construído devagar, tá? É uma coisa que você tem que trabalhar, você tem que colocar o seu... Você tem que se empenhar, você tem que colocar seu esforço ali, tá? Você tem que colocar o seu suor, você tem que estudar para conseguir alcançar o que você deseja. Se você deseja trabalhar como afiliado, você não vai se cadastrar no Hotmart lá, vai pegar o seu link daquele tamanhozão lá que ele tá lá, daquele tamanhão, tudo bagunçado, e vai sair postando ele. Vai, você faz um monte de fanpage e sai postando link na fanpage, postando link no YouTube, e acha que com isso você vai conseguir vender. Não, você tem que trabalhar. Você tem que trabalhar, não tem como. Você tem que estudar para saber as estratégias corretas que você precisa utilizar para conseguir fazer as suas vendas como afiliado. E uma das estratégias, né, é não mentir para as pessoas. Você tem que ser uma pessoa sincera e oferecer realmente produtos que você acredite que tenham qualidade. Você tem que conhecer o que você está oferecendo para a sua audiência. Ok? Então isso é o mais importante de tudo, tá? Coloca isso daí na sua mente. Leva isso para sua vida toda, não só no teu trabalho, como na tua vida pessoal também, tá? Então o vídeo de hoje foi isso, eu espero muito que você tenha gostado, tá? Até o próximo vídeo, fiquem com Deus e tchau!